chamar esse aqui. Cara quer ir na FEBAIM. Chamar ele. Ele quer só entregar pra polícia. Puxa, querendo dar pé em mim. E foi? Ai, que lascar. Isso que é pra entregar na polícia. E foi, gente? Agora? E Maria, de barulho. Dizendo que vai pra igreja com a Bíblia, enfregando a Bíblia na minha cabeça. Eu não quero macho gritando aqui, não. Não quero macho gritando aqui. Vai pra roupa de novo. Não quero macho gritando aqui. Você aqui não tem nada, não é dono daqui, você aqui não tem nada. Você vem pra cá e conta pra cá isso. Vai pra igreja. Você vai, não, não dá não. Você vai pra igreja. Você vai pra igreja. Você vou pra igreja. Arruma um doce pra você. Vou pra igreja. Arruma vou pra igreja. Satanás. Vou pra igreja. Vou pra igreja. Você não pode gritar aqui não, rapaz. Liga pra polícia. Você aqui arruma o corpo pra fazer meu filho pra igreja. Isa, não quero não. Isa, tá pegando um fogo.